Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para mostrar para vocês umas comprinhas que eu fiz ontem lá no centro da cidade e que eu achei que valeu super a pena agora pro Dia das Mães. E também tem uma coisa que eu queria muito no meio, tá? E assim, o valor que eu achei, eu acho que lugar nenhum a gente acha, tá? Porque eu já tinha feito algumas pesquisa, tá bom? Estou muito feliz com a minha compra, tá? Quem estiver gostando já do vídeo, se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho para estar dentro de todas as coisas que acontecem aqui no canal, tá? De todas as novidades, todas as compras e aberturas de caixa, tá bom? Vamos lá? A primeira coisa que eu quero mostrar para vocês é as almofadas emoji que eu consegui num preço super legal lá no centro. Tinha bastante opções, tinha emoji chorando, emoji rindo. Só que eu só comprei esses duas estampas aqui, tá? Já pro Dia das Mães e Dia dos Namorados. Eu não vou mostrar todas, porque eu só investi nessas duas estampas, tá? Comprei também sacola craft, esses dois tamanhos, para colocar aqueles kits de cachepô, porque a sacola que eu tenho aqui na loja, ela, o cachepô fica caindo dentro e eu não gosto. Então, elas são compridas, ó, justamente para o cachepô não tombar. Essa aqui eu vou usar no cachepô P, e essa aqui eu vou usar no cachepô. Não, essa aqui no G e essa aqui no P, tá? O tamanho eu vou deixar na descrição do vídeo também. Comprei também saco 60 por 75. Comprei logo um pacote com 25, que na Páscoa acabou aqui na loja. Tá? Comprei esses canudos porta-balão. Eu falo assim, porta-balão. Eu costumo comprar transparente, mas na loja que eu vou, na loja que eu compro, não tinha. Então, eu comprei um branco e um vermelho. O preço é muito bom. Vai estar tudo na descrição do vídeo. Os endereços, o telefone. Dá tempo ainda de comprar. Tinha bastante coisa lá. Tá? Essa loja aqui não tem só isso. Quem trabalha com balão, com cesta de café da manhã, vale super a pena comprar balão lá, tá bom? Comprei também esses cachepô. Lá na loja em Vigário Geral, que eu já falei aqui no vídeo, eu compro cachepô P a 1,50. E quando eu vi esses cachepô na loja, eu nunca tinha parado para prestar atenção. Eu fiquei assim, horrorizada. Porque eu compro um cachepô a 1,50. E esse pacote aqui com 10 foi 5,90. Então, assim, eu não pensei duas vezes. Pena que não tinha mais estampa, tá? Mas eu trouxe essas duas aqui. Cada um saiu a 59 centavos. Valeu super a pena para estar fazendo kit aí baratinho. Agora eu vou mostrar para vocês a compra mais surpreendente que eu fiz. Olha o que eu comprei, meu ring light com tripé. Eu já tava olhando aí na internet, né? Fazendo umas pesquisas e eu só tava achando por 100, 120. Com frete já tava saindo a 150. E eu, na cidade ontem, comprei apenas por R$ 65. Dessa marca aqui, tá? É na mesma loja dos emoji. Saiu a esse preço porque eu comprei no atacado, vou deixar claro aqui, tá? Não tinha muita coisa para se comprar lá não, mas assim, o que eu comprei tava com preço surpreendente. Porque você comprar um ring light com tripé a R$ 65, para mim é um preço inacreditável. Então assim, vou deixar o endereço da loja com o número do telefone, que eu peguei o cartãozinho na descrição, tá? Quem quiser ir lá vai para aproveitar também. A marca é essa. Eu não sei se é boa, não sei se é ruim, porque eu não conheço, não entendo, tá? Mas assim, eu estou muito feliz. Vou virar aqui a câmera para vocês verem que eu já montei. Ó, vou ligar ele. Ó, meus vídeos vão ficar bem melhores. Ele tem lâmpada amarela, ó, lâmpada amarela, lâmpada, lâmpada amarela e lâmpada branca. Ele diminui, ó, e ele aumenta.
E ele tem até 2 metros de altura, tá? É porque aqui eu deixei ele baixinho. Mas ele, ó, aumenta muito, tá vendo? Gente, eu tô muito feliz com a minha compra, muito. Muito feliz mesmo, tá? Aqui, vira, você bota, ó, pra onde você quiser. Aqui coloca o celular. Meus próximos vídeos já vai ser nele. E assim, foi uma compra que eu não esperava. Desliguei. E foi uma compra que eu não esperava estar fazendo. Porque eu já tinha visto, até mesmo lá na cidade, por R$ 90. E eu fui na esperança de comprar por R$ 90. Mas quando eu vi o preço, R$ 65, assim, era maior do que as minhas expectativas, né? Poder estar comprando por esse preço, né? E até mesmo fazendo uma economia para estar comprando outras coisas, que foi o que aconteceu. Eu acabei trazendo as almofadas, que eu amei. O pano é maravilhoso, muito bom, de uma ótima qualidade. A costura é uma costura excelente, tá? Então, assim, foi uma compra que valeu super a pena. Eu espero que vocês tenham gostado. Sempre quando eu tiver essa oportunidade, eu vou estar trazendo aqui pro vídeo. Quem mora aqui no Rio de Janeiro, aproveita, tá? Porque esse tipo de coisa não é, a gente não acha todos os dias, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de me seguir lá no Instagram, edjane.ramos com 2 M's, tá bom? E é isso. Beijo para vocês e fiquem com Deus.